E aí, meu povo, tudo bom? Os comentários, meu, como tá aí? Como tá? Muito comentário, como tá aí? Muito comentário no coração, comenta, viu? Deixa o like, comentário, comenta mesmo, aí, tô, não tem meu, comenta aí, pra comentar, comenta mesmo, comenta aí, comenta mesmo, comenta aí, no comentário, comenta aí, comenta mesmo, comenta aí, no comentário, no comentário, no comentário, comenta mesmo, comenta aí, comenta mesmo, comenta mesmo, comentário, comenta aí. Comentário. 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 Like. Deu. Muito. Muito. Então, comentário. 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 Comentário aí pra mim. Comentário.